Presidente, Sr. Presidente, Senhoras e Srs. Deputados. O debate sobre a redução do horário das 40 para as 35 horas apenas na sua aparência é laboral. Trata-se antes de um posicionamento tático intra-geringonça à medida em que a ampulheta eleitoral vai escoando os seus grãos de areia. O primeiro teatro de operações é dentro da esquerda mais extremada, em que comunistas e bloquistas se digladiam sob a primazia da proposta na disputa fraticida pelo porte do facho da Revolução e o título de campeão do proletariado. O segundo é na minagem do campo eleitoral do PS, por forma a recolá-lo como companhão de rute da tenebrosa direita, mesmo que a sua sobrevivência governativa tenha sido gerada em simbiose parlamentar. É um novo teste aos socialistas. PCP insiste nas 35 horas. Bloco segue-o de perto. PS vota à direita e riposta. Segundo Vieira da Silva, e aqui foi repetido, as 35 horas são um objetivo a longo prazo que não está no programa de governo. Mais pragmatismo nem mesmo a Sancho Panza poderia ser exigido face à coerente teimosia de Quijote, seu companheiro de jornada. E assim vai a gestão dos egos da geringonça a meio do ano da graça do Senhor de 2018. Senhor Presidente, Senhoras e Senhores Deputados, defende o PCP que a redução do horário de trabalho para as 35 horas colocaria a necessidade de mais 440 mil trabalhadores para cumprir as mesmas horas de trabalho. Isto afirmado pelo mesmo partido que quer revigorar a contratação coletiva, mas que numa matéria essencial, a da fixação do horário de trabalho, quer impor sem ter em conta a necessária conciliação bipartida de interesses. O único país da OCDE a implementar medida semelhante foi a França de Lionel Jospin em 2000. Ora, sendo conhecida esta experiência, importa refletir sobre o seu balanço. A passagem para as 35 horas contribuiu para a perda de competitividade da economia gaulesa ou, numa leitura benévola, coincidiu com o declínio das exportações na década de 2000. A taxa de cobertura das importações pelas exportações em França caiu de 105% em 97, um superávit, para 85% em 2009, um déficit. Exatamente o fenómeno que Portugal já corrigiu com o esforço de todos. Senhor Presidente, Senhoras e Senhores Deputados, a economia é demasiado importante para experimentalismos ou voluntarismos mais ou menos bem-intencionados. Aliás, o professor Daniel Bessa ironiza com a virtualidade do milagre multiplicador do PCP, e cito: se em vez de 35 tivessem proposto 30, criar-se-iam 1,3 milhões de empregos. Um horário de 20 criaria 4,2 milhões. Se no limite o horário de trabalho caísse a zero, só mesmo a demografia poderia impedir o emprego de se tornar infinito. Terminarei. Fim de citação. Ou como diriam os britânicos, paving the way to the next bailout. Por isso, nós dizemos responsavelmente não obrigado.